Você tá ligado que para fazer o seu negócio voar, né, você precisa ir vender online, certo? E eu sei que você acredita que criar um site para vendas possa ser algo caro, complicado. É, na verdade até é, mas não aqui com o Pedido Digital, uma plataforma online que opera diferente de tudo o que você já viu por aí. Sem taxa de adesão, sem mensalidade, sem porcentagem nas vendas. Muito fácil e simples de configurar, pessoal. Em questão de minutos, você já sai vendendo. É sério, minutos. E eu que não sou bobo nem nada, né? Já fiz a loja do canal também. Saiba mais sobre o Pedido Digital no link que eu deixo na descrição desse vídeo. E, meu irmão, bora ser dono do seu próprio negócio, meu. Bora vender. Não demole, não. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e vocês estão no Gamer Lil Games. É uma honra tê-los comigo mais uma vez. Galera, é o seguinte, hoje nós voltamos com God of War Ragnarok aqui no canal. Eu tenho visto que os vídeos de dica não estão indo muito bem, mas não importa, caras. Eu tô muito feliz em produzir esse conteúdo e aos poucos que estão vindo aqui prestigiar, minha gratidão eterna. Obrigado, gente. Eu sei que é um jogo muito, né, esperado. Muita gente não quer saber de dica, quer jogar. E eu super entendo, tá super certo também. Não tem problema nenhum. Mas porque eu realmente gosto desse tipo de coisa, eu quero deixar esse conteúdo gravado aqui. Galera, nesse vídeo em questão, caras, pô, eu fiquei espantado quando hoje o Caião do Meia Lua, nosso maninho, um beijão, Caio, obrigado, comentou comigo sobre o transmog do jogo. A gente tá jogando o game há algum tempo, a gente recebeu o game antecipado para produzir conteúdo e não nos atentamos a um detalhe muito pequenininho, né? Que está nas armaduras do jogo. Tá ligado o transmog? Pra quem não tá ligado, o que é o transmog, pessoal? O transmog, ele nada mais, nada menos é do que você usar uma armadura específica que você gosta com aparência de outra que você acha mais bonita. Por exemplo, eu tenho a armadura que os atributos dela são muito fortes, por exemplo. Só que eu gosto da aparência de uma armadura que é super fraquinha, cara. Eu queria usar aquela fraquinha. E aí, né? Como é que eu faço? Né? Vários games têm o transmog. E o transmog até então, cara, eu juro pra vocês, eu li que ia ser entregue ainda no game, mas não, já está. Eu não sei se chegou agora na atualização 2.0, tá? Que no Day One, né? Mas tá lá. E eu quero estar mostrando pra vocês como que funciona isso. Porém, vamos, bom, deixa eu mostrar. Deixa eu mostrar na prática. Vamos lá. Então vamos lá, pessoal. Ó, como é que funciona? Aqui, por exemplo, eu tô utilizando a armadura que, pra mim, até o momento, é a mais forte. É a mais forte que eu, Kalil, tenho comigo, porque eu gosto de armadura que tem foco em força. Eu sei que em rúnico é da hora e tal, mas o meu lance é força, tá? E essa daqui foi a que eu consegui upar tudo a força lá em cima e tal, enfim. É a armadura de nome Poder de Vidar. Caras, saca só, ela tem, né, tanto a... como é que fala, mano? O torso dela, como também o pulso, olha aí. Como também o cinturão. Eles têm um botãozinho ali de nome Editar Aparência. Vocês estão vendo ali? Olha só, Editar Aparência. Por que que a gente não sabia que isso aqui já estava disponível no jogo? Porque só fica disponível quando você está no último nível da armadura, cara. Olha isso aí, olha aí, né? É, por exemplo, ó. Olha só, essa... ó, tá vendo? Essa armadura aqui. Espaldeiras da Iluminação. Tem vídeo pronto explicando tudo sobre ela, onde você pega e tal. A gente vai postar, fiquem tranquilos, tá? Por exemplo, essa armadura em questão, né, esse torso, né, ele não tem aquela opçãozinha ali embaixo. Por quê? Porque ele tá no nível 3, sacou? Tá vendo ali, ó, do lado da descrição, ou melhor, na descrição, né, Espaldeiras da Iluminação, nível 3. Couraça de Casca Reforçada, nível 1. Ombreiras da Sobrevivência, nível 1, que é o traje que a gente usa de início do jogo, o traje da capa, né, tal. Enfim. O jogo, ele te obriga a estar no nível máximo para então ter a oportunidade de editar a aparência se você quiser. Meio que como uma recompensa para você seguir,
por você ter seguido firme e upado a armadura no nível máximo. Lembrando que quando você upa, né, um traje inteiro no nível máximo, você ganha um troféu também, tá? Então fica ligado aí, tenta upar uma armadura no nível máximo aí. E como é que funciona isso na prática? Bom, basicamente você estando com os seus trajes no nível 9, você vai apertar o quadrado para editar a aparência, porque vai aparecer a opção ali. Olha só, quando eu coloquei isso, ele traz para mim todos os torsos que eu já tenho, todas as couraças que eu consegui no jogo. Lembrando que algumas couraças, né, alguns torsos, eles têm até mesmo 3 aparências diferentes. Digamos que eu peguei, das 3, eu peguei 2. Então aqui no Transmog, ele vai estar disponível para mim as 2 que eu peguei, sacou? Se eu tenho de uma armadura tal só o nível 1 de aparência dela, é só o nível 1 que vai estar disponível aqui para mim, beleza? Então, por exemplo, eu tô com aquela armadura que vocês viram, eu gosto muito dela, porém, eu adoro a aparência desse cara aqui, ó. Cadê? Aqui. Eu adoro a aparência do traje Nidavellira, que aliás, se você ainda não pegou, né, o traje Nidavellira, a gente soltamos um vídeo hoje, o cardzinho tá passando aqui em cima, onde eu falo tudo sobre ele, desde a história, como que pega, os atributos, testamos os atributos, então vai lá, dá uma olhada também, prestigia, tá bom? Tá vendo ali? Essa cor que está aqui, essa cor dourada com detalhes azuis, é do último nível dessa armadura. Porém, lembra que eu falei que alguma delas tem 2, 3 níveis de aparência? Olha ali embaixo, se eu apertar o L2, ó, eu mudo a aparência dela. Ó, tá vendo? Olha aí. Essa é a primeira aparência. E eu acho lindo essa primeira aparência dele, tá ligado? E eu tava pensando comigo, putz, mano, dourado é até legal, douradão. Mas a primeira eu achei demais, mano, que é essa cor de armadura mesmo ali, metal, né? E se você quiser, por exemplo, nesse caso em específico, uma cor entre os dois, né? Tem aí a bronze, que também não é feia. Olha aí, ó. A bronze, ela basicamente continua com os detalhes... Como é que fala, mano? Ao invés de azuis, eles continuam dourados, igual aqui no primeiro. Não, até muda também. Cara, é tudo diferente. Olha só que legal. E por fim, a azul, né? Dourado com azul. Digamos que eu queira ficar aqui nessa daqui. Então, vou segurar o quadrado. Transmogou. Transmogou. Existe essa palavra? Transmogar? Beleza. Aí, agora eu vou para de pulso. Editar aparência. Vamos lá. Cadê a Nidavellir? Tá aqui, Nidavellir. Eu quero essa daqui, que é a bronze. É o nível 2. Vou aplicar também. Agora falta mudar a aparência do meu cinto, que eu também acho o cinto do Nidavellir maravilhoso. Mais uma vez, aperto editar aparência. Tá aqui já, ó. Olha só. E você pode misturar, claro, se você quiser, né? Mas eu quero a bronze. Prontinho. Agora, o meu creitão... Saca só. Eu continuo. Detalhe, eu não tô utilizando aqui o traje Nidavellir, tá? Não tô usando ele. Todos os atributos é do traje de Vidar. Que no meu caso, até o momento, é a armadura, né, o traje mais forte que eu tenho. Porém, agora eu posso usar ele com a aparência do traje que eu mais gosto. Não existe aquelas pessoas que, ah, eu só gosto de jogar como se tudo fosse canônico, por exemplo. Ah, eu quero ter o traje mais forte, mas deixar com a aparência da capa do jogo. Agora é possível, você faz e é bem simples. Então, assim, o Transmog existe... Está disponível no jogo, vai lá. Se você não viu como pega essa armadura em questão que vocês estão vendo aí, dessa aparência, não se esqueça também de ver o vídeo de hoje que nós soltamos, tá bom? Beijo no coração, sucesso, até a próxima. Vai lá transmogar.